Aí, Kazé, trouxe as camisas, bora gravar essa porra Mano, tem que logo. falar bagulho contigo, mano. Falei. Cara, tá vendo os comentários aqui no YouTube? É foda, cara. A gente tem que rever o nosso conceito de zoeira, cara. Por quê, Cara, toda hora a gente tá na mesma piada, cara. Tá um saco essa merda, cara. pô, mas como assim? O que Cara, tu senta acha? aí, olha só. Toda hora, por exemplo, a gente fica falando do Flamengo. Cheirinho toda hora. Ah, cheirinho, cheirinho, cheirinho. Toda hora de arbitragem. Se não é cheirinho, arbitragem, se não é arbitragem, cheirinho. Tem que parar com essa porra, cara. Não. Beleza, a gente faz a mesma piada, mas se tu olhar bem, é verdade. Não, é verdade, ó. Tipo assim, os caras fizeram, ah, vamos ganhar, cheirinhos, caralho, e não ganharam. Não, você tem razão. Vou estar telando o Maracanã. O Ah, tio. Diego, fez aquela É. entrevista. Não. Tem certo cheirinho, O não dá negócio da pra zoar. arbitragem também. Porra, os caras expulsaram metade do time do Atlético, 81. Não, você tem razão. Tu vai, tu não vai, não vai, a gente não vai zoar? Não, Vamos tem razão. zoar, porra, não Cara, tem mas olha jeito. só. Por exemplo, o Fluminense. Toda hora a gente fala. Ah, o advogado. Ah, virada de mesa, Série C. Porra, mano, toda hora tem que mudar uma hora, cara. Pô, podemos mudar. Mas, pô, os caras foram pra C. Não, é, a Série C é foda. Os caras foram pra C, Não, e o mano. bagulho da virada de mesas, viraram a mesa Em mesmo. 2013 agora. É recente, O né? bagulho, a gente já era adulto já. Não vai. Não, é Não foda. vai zoar. Eu só. E tem o bagulho do advogado, E o né? cara. A maior revelação dos caras foi o Mário Bittencourt. Não, é Não foda. tem É foda jeito. essa porra, é foda. O que eu fico bolado assim que você tava falando agora, você até me veio na cabeça. Zoar o Botafogo. Torço pro time. Não, mas. Pô, o pessoal me reconhece. Fica, Cara, vai zoar o você tem que Botafogo. entender, mano, que tem que zoar, entendeu? Tem que zoar geral, cara. Porque, por exemplo, o Botafogo tem esse bagulho de chororô. Lembra essa porra? Pô, até o Vinícius Júnior fez o negócio, lembra? Foda. Tipo assim, eu até tava vendo o jogo Botafogo esses dias, moleque. Até bateu um negócio, comecei a chorar em Não, é casa. Porque eu tenho porque é o facilidade bagulho do até. torcedor, cara. Mas assim, você falou do teu time, fala do meu. Zoar o Vasco, mano, não sei se, pô, toda hora, ah, Série B, ah, não sei o quê, ah, bagulho do rato, toda É porque hora. vocês caíram pra caralho, né, mano? Vocês Não, caíram é. pra caralho. É, Você viu esse tá Série B pra brigando de novo cacete. esse ano, né? E tá, vai Não, se lá, bar... E o rato também, é o é. É ratão, cachorro. né? O bagulho era um animal Não feroz, dá pra né? não zoar, né? Não dá pra não Tem zoar. que falar mesmo, é Que nem foda. o que eu fico bolado assim é o Santos, tá ligado? Pô, clube gigante, né? O Tu vê Santos. Pelé, Neymar, o caralho, é foda. E é até foda zoar os caras, porque tu vai zoar idoso? Não é, Não é maldade com o idoso? não é. Não, é. Porque assim, você vê, na vila, o público não vai, né? Tem que ir pra São Paulo, né? É porque São Paulo tem muito velho. É verdade. É Muito verdade. velho E aí não vai zoar? desocupado, aí não vai zoar. Tem que zoar, pô. Tem que zoar. É Por foda. exemplo, São Paulo. A gente tem que rever. Porque, pô, tu vê, vai falar o quê de São Paulo? Vai Só... falar que eles estão campeão de tudo, cara. Mas tem que Ganharam a focar, porra tem que toda. focar na Copa do Brasil. Mas eles não se importam com Mas isso. tem que focar! É. É só o quê, cara? Não, vamos falar da Copa do Brasil. Não tem, né? Não tem O nenhum. que a gente não repete Ah. é o Corinthians, né? Não, tem muita coisa do Tem Corinthians. Muita. marmita, e Marmita. deve Deve. E estádio, arbitragem. e É. arbitragem é É rodo, né? rodo, é rodo. E aí não tem como. Tipo assim, Não, mas não o vai problema, olha só, repetir. tem que tomar cuidado. Quando chegar o árbitro de vídeo, a gente tá fudido, tá? Porque aí vai parar essa porra de arbitragem e aí que ele vai começar a repetir. Mas também se eles não derem um jeito, né? É Porque é verdade. capaz do Corinthians dar um quarto de vídeo, mesmo assim. É hackear o vídeo. É foda. É foda. Mas, pô, tu quer ver uma parada? O Palmeiras. O Palmeiras é parceiro do EI, mano. Como é que eles vão zoar o Palmeiras? Toda hora a torcida fica puta, cara. É, então. Mas vai zoar todo mundo menos o Palmeiras? Não é. Isso é Aí verdade. então a gente vai virar o de solo palmeirense. Não, tem que zoar. Tem que Tem zoar os que caras. zoar, Não, e cara. porra, assim, eles foram dormir com quatro títulos brasileiros, acordou com nove, É, né? que fax é esse? É, não, isso é Me verdade. empresta a porra dessa? Não, não pode, tem que Que tomar eu cuidado. acordo cheio de dinheiro também, sei É lá, foda, não, é fax foda. mágico. Não, é foda, é foda. Não Eu tem que fico zoar. bolado é Minas. Tem necessidade? É. Zoar o Além de Galo? zoar o Galo. É foda, porque o Galo, ele só zoou uma parada só, né? Só tem uma piada, né? É, o bagulho do bico, é uma só, né? Só tem um campeonato É nesse. só uma, E é uma piada é só. uma piada só. Pro Galo. O Atlético Mineiro então tem uma piada. Uma única, um só. Não tem duas. Não tem duas, é uma. Tem Isso que que é foda. focar porque só tem uma, né? É uma e só tem uma e acabou, aí é foda, né? Mas só uma mesmo. É uma. Já o Cruzeiro, por exemplo, é igual São Paulo. Vai zoar os caras de tremer? Os caras estão ganhando a porra toda aí, mano. Mas tem que zoar, cara. Mas não tem Mas motivo. caralho, os caras não têm o que zoar mais. Não, é Vai verdade. ter que ser tremer. E eles tremeram em algum momento aí, né? Tremeram. E bota na conta Tremer. da tremeção. É verdade. É Tremedeira. isso, é isso. Porra, que nem o Grêmio. Não. Saiu o Renato Gaúcho, e aí? Não, fudeu. Tô com um pouco de medo disso. Falou até, ah, vai pra seleção brasileira, Renato. E agora? Que a gente não consegue zoar os caras. Mas, calma aí. Pô, os caras não ganham brasileiro há um tempão, né, mano? Foda-se brasileiro. Joga Libertadores com o Léo Moura na direita. Não, é. Isso Cortez na outra direita. é Tu vai zoar o quê? Ah, porque não lembra? Foda-se. É, foda-se, não. Pelo amor É de foda. Deus, cara. Não tem Cara, pra mas onde um bagulho correr. que eu vejo muito que me deixa triste.
torcida do Inter. Torcida do Inter toda hora nos comentários. E o Inter? Cadê o Inter? Cadê o Inter? Nunca vi isso, cara. As torcidas reclamam que a gente zoa. A torcida do Inter reclama que a gente não zoa. Reclama que a gente não zoa. Mas aí, surpresa pra você. Qual Olha foi? Aqui. Comprei camisa do Inter, puta porra! Puta que pariu, velho! Bora, caralho! Tá chegando porra, aqui, finalmente ó. Essa parada. Guerreiro, porra! Chegando. Número 79, vamos. Tu comprou a camisa do Guerreiro? Comprei a camisa do Guerreiro. Tu comprou a camisa do Guerreiro? Comprei do Inter, porra! Não vai chegar, caralho! Que isso, como é que não vai chegar? Mas porra, Casemiro, vou ficar sem camisa de novo, que pelo isso, amor de Deus, cara. Cancela a gravação, vai tomar no cu, mano. Porra, pelo amor de Deus. Porra.